pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estarei trazendo um aromatizante para a sua casa com produtos que você tem no seu armário. Para essa receita estarei utilizando álcool, vinagre e amaciante. A quantidade vai depender do seu borrifador. Eu usei 100 ml de álcool, 50 ml de vinagre e 20 ml de amaciante. Misture bem até você dissolver todo o amaciante, coloque no borrifador e vocês vão ter um resultado maravilhoso. Eu também gosto de usar aquelas essências que compramos nas lojas de essência. Dá um toque todo especial. Você pode utilizar essa mistura nos banheiros, nos quartos, nos lençóis. Terminou de passar a roupa? Dá uma borrifada, porque o vinagre vai ajudar a acabar com as bactérias, o amaciante vai dar aquele cheirinho e o álcool vai fazer com que esse cheiro se conserve mais tempo nas suas roupas, no seu banheiro também. Espero muito que vocês tenham gostado e até a próxima dica. Tchau!